abertura aqui, mais uns 5 minutinhos a gente vai dar início à abertura. Peço desculpas a vocês aí pelo atraso, peço desculpas também aos palestrantes, Marcelo. A gente vai atrasar um pouquinho o começo da Campus, então daqui a pouco a gente já vai dar início à Campus Week, foi uma vez. Inverno, que está lindo, atrás do que vocês já desceram lá, tem várias atividades mais legais, aqui os workshops, os palcos. Hoje tem muita palestra bacana, tem a palestra do Bigman aqui. Quem lembra do Bigman? Boa! Quem não lembra, pode pôr aí no YouTube e conhecer o mundo de Bigman, bolsa aluno, dando aulas de química e física, através de maneiras lúdicas. Vamos começar? Contribua a colocar
graças a Deus nós temos pessoas ainda que acreditam muito fortemente em uma condição de vida melhor para todos, através de uma oportunidade. E o que todos nós temos aqui hoje é uma grande oportunidade, diversão em ciência, tecnologia e inovação, propiciada principalmente pelos outros, uma pessoa que tem uma visão de que as pessoas, elas conseguem se desenvolver, isso com educação. Por isso, Pato Branco é a quinta cidade mais inteligente do Brasil até 100 mil habitantes, a cidade que mais gera emprego no estado do Paraná, a cidade que tem a melhor educação com mais de 20 mil habitantes no estado do Paraná, e a gente sabe que tudo isso não é coisa simples de ser feito. E nós esperamos que vocês aproveitem imensamente essa estrada, que contribuam também com tudo que está sendo feito aqui, venham discutir as possibilidades de desenvolver as suas ideias aqui no Parque Tecnológico de Pato Branco e que seja a primeira de muitas outras visitas aqui. Isso é um processo de construção coletiva. O pessoal da Campus tem sido fantástico, o pessoal de todas as instituições, entidades, empresas de Pato Branco, acadêmicos e principalmente o poder público através da pessoa dos outros. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos que contribuíram, muito obrigado a todos que aceitaram esse momento, né, esse convite de estarem por aqui. Aproveitem ao máximo e contem com a gente aí para que possamos levar daqui muito de positivo para as nossas vidas, para a vida de todo o nosso território. Valeu, pessoal! Esse foi o momento, nós estamos abrindo um acontecimento de ciência e tecnologia em um lugar onde se usava, se usa ainda, para colírio ligado. Imagine que maravilha desse simbolismo estar aqui nessa condição que nos traz a tecnologia. Eu quero agora chamar aqui no palco um amigo que há vários anos que apoia muito a Campus Party e que passa no ministro, passa no governo e ele sempre está aí. É secretário de Inclusão Digital do Ministério de Ciência e Tecnologia, Américo, aqui.
basta querer fazer a coisa. Às vezes você precisa um pouco mais de energia, se concentre, esteja convencido de que aí a médica falou uma coisa que você tem que construir o futuro. Eu não estou muito de acordo. Você tem que construir o presente. Cara, porque se vocês não fazem a coisa, o mundo que nós estamos deixando para você é um mundo de merda. Então, construam o presente, briguem contra os velhos, vocês sempre vão ter razão. Quando eles digam que não é só vocês que vai dar certo, vocês vão na frente porque o presente é de vocês. E esse é um cúmplice que vocês vão ter aqui. Eu te agradeço muito. Eu quero ser teu amigo daqui para frente. Eu te prometi que vou voltar em novembro e vamos a comer esse costelhão, como que chamamos? Costelhão aqui na Tambor. Fui em São Paulo na Campus lá. Conheci a Campus. Eu cheguei lá e vi um cara lá dando um grito. Vamos lá então. Aprendi bem, né? Era o Tonico que estava lá fazendo isso. Quero dizer para vocês que é um privilégio. Quem aqui é de Pato Branco mesmo? Levante a mão, por favor. Tem muita gente que não é. Então, os Pato Branquenses aqui que se somem a mim para receber a todos os que vierem para cá. E eu quero pegar a última fala do Américo, que agradecendo a presença dele no Ministério da Ciência e Tecnologia. Assim, todo mundo fala, como ele disse, que o futuro são as nossas crianças, aquela coisa toda. E o Francesco falou aqui que nós temos que fazer, por exemplo, pensem vocês, como é que nós vamos fazer das nossas crianças o futuro se a criança está lá na escola aprendendo a tabuada da forma tradicional? Mas o menino não dá professora para aquele lugar, o professor, porque não quer mais saber disso. Então, a gente tem que perceber isso. E nós, então, fizemos um programa de conhecimento. Quatro aqui quantas escolas, todos têm tablet. Todos. Leva o tablet para casa. E mais do que isso, tem 40 programas pedagógicos que é para as pessoas aprenderem. Né? As crianças começam a aprender, aí os pais também começam a aprender. Hoje, né, para nós é meio novo esse celular aí, para nós, para a minha geração, o Francisco falou assim para mim, cara, você já é muito velho para ser secretário de Ciência e Tecnologia, você seja prefeito mesmo. Ele fala que nós já estamos numa outra geração, a nossa geração é uma geração diferente da geração de vocês, da grande maioria aqui. Quero dar os bons-vindos a todos aqui, né, dizer que, como o Jerry falou, Jerry é nosso secretário de Ciência e Tecnologia, professor, tem uma equipe maravilhosa. Nós contratamos o Alexandre, que é campuseiro, para fazer aula de robótica nas escolas. Agora nós temos um espaço específico para isso, para que as crianças possam desenvolver os seus talentos. Aliás, nós temos aqui um programa Formando Talentos, que você pega os alunos aí do segundo grau, né, são bancados pela iniciativa privada nos cursos profissionalizantes, e eles saem direto para o emprego, talvez por isso, para o grande da cidade que gera emprego. Eu queria então agradecer ao Francesco, ele agradece, mas não é nós que temos que agradecer. Eu enchi os padrões dele para ele vir para cá mesmo. Ele falou, que Pato Branco, como que é? Eu falei, vamos lá. Quando ele veio aqui, ele ficou decidido a fazer este evento de hoje. E eu, assim, estava por ele, pelo comigo, por toda a equipe aqui. Nós temos a nossa evento, que é uma feira que nós começamos a fazer, coloquei isso no meu programa de governo, para fazer a primeira feira de tecnologia. Foi acanhada, a segunda já deu 60 mil pessoas participando, foi legal. Né? Mas o que eu queria, assim, agora, estado aqui provocado pelo Francesco, é dizer assim, o ano que vem, que não é o ano da evento, mas nós vamos fazer, né, para que o Paraná conheça isso. E aí, honrando a quebra de paradigma que eles fizeram aqui, que é a primeira vez que uma cidade do interior é feita esse evento, né, então nós vamos fazer o seguinte, ano que vem nós vamos bolar um evento, né, com a Campus,
realizar também um evento, né, único no nosso estado. Vamos trabalhar juntos. É difícil? Nossa, é difícil. A crise é enorme? É enorme. Mas eu conheço muita coisa que nos faz diferentes, muitas. Desde o berço até a condição financeira. Uns são ricos, outros são dinheiro, outros são pobres, outros são não sei o quê, outros são médicos, todos são diferentes. Só tem uma maneira de nos igualar. Uma só. Uma só. É a solidariedade partilhada do conhecimento. O conhecimento é capaz de fazer todos nós sermos iguais, independentemente de credo, de cor, de religião, de qualquer coisa, de condição financeira. É isso que me move. É isso que eu acho que move a esses, essas pessoas como o Tonico, como o Francesco, que através desse evento, né, quebram fronteiras pelo mundo afora e nos dão uma condição para que a gente tenha um alento numa sociedade que é cada vez mais dispersa e que a gente tem que ter a solidariedade para que nós possamos evoluir enquanto humanidade. Salve a nossa Campus! Grande abraço a vocês, sejam bem-vindos à Matemática. De comunicação de massa, rádio, TV, jornal, são meios de
precisando se reinventar. Acho que o exemplo mais claro disso tudo é a indústria da música. Né? No passado, a indústria da música, os músicos precisavam de uma indústria, seja no cenário alternativo ou no cenário mais comercial, que fizesse, através de um processo industrial, né, a prensagem do material, do vinil, depois do CD. Né? E essa cadeia produtiva da música, que tinha o músico como criador e o intermediário como indústria, que fazia as cópias, distribuía esses produtos globalmente, ela entra em crise quando, no final dos anos 90, o Drogue cria, ou cria, né, o B2B, né, a possibilidade de nós compartilharmos arquivos, né, entre os nossos computadores pessoais, sem precisar que esse arquivo, esse conteúdo tivesse um servidor, uma máquina, algum provedor, etc, etc. Então, o P2P rompe esse paradigma que os nossos arquivos eram acessados centralmente e nós passamos a compartilhar arquivos sem necessidade de uma autoridade central, né, de uma máquina central, de um plano de provedor de conteúdos. Isso provocou uma revolução, né, em que fez com que a indústria pornográfica, que arrecadava 35 milhões anuais, o que é menos de 8, né, que colocou na crise uma das principais indústrias do século XX, que intermediava a relação entre indivíduos e o seu público. Isso também acontece em várias outras áreas. Eu vou me deter aqui mais nessa crise do intermediário, o intermediário político, tanto o intermediário político do ponto de vista dos movimentos sociais, também estou falando dos sindicatos, dos sindicatos, dos sindicatos, nesse período histórico, mas também dos estados. Né? Então é normal a gente estudar, né, que esses estados já não se representam mais, etc, etc. Então isso aí talvez faz parte da crise estrutural que a Revolução Digital tem provocado, a partir da autocomunicação individual e da capacidade de comunicação autônoma dos indivíduos, sem intermediários. As redes sociais é um novo espaço de convivência. Tá? O conhecimento e a informação estão centralizados na rede. No passado, a inovação ela se dava de forma centralizada, ou dentro do centro de pesquisa governamental, ou dentro do centro do departamento de inovação e desenvolvimento das grandes corporações, ou a inovação se dava dentro do ambiente propício da academia. Então, eram os três espaços típicos da inovação tecnológica do período da era industrial. Na era das sociedades rede, na era que nós estamos vivendo, a inovação não está mais concentrada, ela está distribuída na rede. Então, a capacidade de inovação distribuída em todo o planeta, né, nas principais iniciativas, nas principais inovações, né, elas vêm estão sendo feitas de software. E a nossa comunidade, né, Paulo, de software livre, foi a primeira que inovou. Né? Então, o movimento software livre, o movimento Linux, né, ele é um movimento que criou a primeira rede social planetária. Né? A gente funcionava ainda em canais de IRC, listas de correio eletrônico, era o início primitivo dessas comunidades, mas a primeira grande rede social da comunidade girava em torno do código-fonte do sistema operacional GNU Linux. Então, em torno do código-fonte, programadores, documentadores,
acredita. O grande motor dessa revolução social, provocada pela internet, né, é a capacidade de comunicação, a nossa capacidade de comunicação com todo mundo. Então, a origem dessas modificações é que a humanidade passou a se comunicar globalmente e empoderada globalmente para fazer essa comunicação. Né? Então, é importante perceber que os meios de comunicação de massa, a TV e jornal, ainda têm existência na formação da opinião pública, mas cada vez menos existência. Tá? O mercado publicitário já aposta nessa tendência. Tá? Esse ano, né, os investimentos publicitários na internet devem ultrapassar os investimentos publicitários na televisão. Já ultrapassaram os impressos e no rádio há muito tempo. Né? Então, se o mercado publicitário já prefere investir nas novas mídias, né, nas redes sociais como uma plataforma para os seus negócios, significa que também consumindo cada vez mais os veículos mais perdendo a capacidade de incluir a nossa opinião e as redes sociais estão ocupando cada vez mais esse espaço. Só que é uma nova forma de fazer comunicação. Não é broadcast, bomba no meu conteúdo, como compartilhar milhões de vezes. Não é disso que se trata. Né? Se trata da capacidade autônoma de comunicação em rede, de pessoas conversando entre si, propagando uma ideia, propagando uma causa, etc. Essa é a forma de comunicação na internet. Não é broadcast, apesar que algumas agências, algumas instituições, algumas empresas ainda fazem comunicação na internet do modo antigo, de forma institucional, criando uma política de comunicação que é transmitir informação de baixo para cima. É uma forma que não funciona. Na verdade, a informação, a autocomunicação de massas, que é uma definição do professor Manuel Castells, né, ela significa comunicação de muitos a muitos, e quanto mais descentralizada as fontes, mas ela vai ter potência de formar o seu público para se formar a informação centralizada. Acho que um dado importante do período que nós estamos vivendo. Existem duas tendências. Né? Uma é essa tendência da descentralização da comunicação, cada vez mais. A comunicação é menos centralizada, cada vez mais nós descentralizamos a comunicação com a nossa capacidade de comunicação autônoma, mas cada vez mais a informação está centralizada. Lembra essa grande diferença de informação e comunicação? Cada vez que a gente se comunica mais com a plataforma do Facebook, do Twitter, do Google, cada vez mais nós concentramos informações nesse grupo. Então a informação nunca foi tão centralizada. Até hoje, no entanto, a comunicação nunca foi tão centralizada. Mas o lado bom, lado ruim. Depois baixa um pouquinho, mas para não ficar muito. Nós também sabemos que no DNA de qualquer sociedade está distinto o poder. Sempre que há um poder estabelecido, existe um contra-poder de resistência ou de luta, de reivindicações, etc. Então, é normal em qualquer sociedade, né? O poder e o contra-poder formarem, né, uma nova. Thank you.
anos atrás, no tempo do Fórum Social Capital. Quais são os pilares dessas organizações sociais de internet? São indivíduos conectados em rede, sempre intermediários. Alternativa aos grandes meios, graças à internet, a sua capacidade de fazer esse tipo de comunicação na internet.
Eu vou passar rápido isso aqui, senão não vai dar. Não vou falar sobre junho de 2013, podia traçar as diferenças do nosso movimento brasileiro, do movimento da Espanha, do movimento de Cruz, algumas pequenas diferenças, né? Principalmente na questão técnico-política, que eu esqueci de ter muito importante. Nós, brasileiros, em 2013, foram menos técnico-políticos que os maiores, por exemplo. Né? Eles construíram ferramentas de participação, ferramentas de mobilização. Nós atuamos dentro do FEICUR, do Twitter, das plataformas já existentes. Então, não construímos como os espanhóis construíram. E esse movimento de ginásio da Espanha tem resultado. Né? Eles hoje governam a sede das cidades novas. Eles não pertencem a nenhum partido político, nunca fizeram política nesse país, e hoje governam Zaragoza, Barcelona, Madrid, organizações horizontais de nova ordem. Passa rápido. Resumindo aqui para terminar, né? Os partidos e os sindicatos, são as velhas formas de organização, não estão descartadas, pelo contrário. Então, esse é o problema que nós estamos vivendo hoje. Que essas estruturas antigas têm a capacidade, né, de agregar o que tinha no passado. E não existe um novo, construímos um novo Estado. Então, existe um esforço enorme entre as velhas formas de organização e as novas. E nessa crise que vai durar, que está quanto menos tempo melhor, mas acho que pode durar mais de uma década. Uma crise que colocou em breve a Revolução Francesa. O velho não serve mais, mas nós comemos novo. Então, esse é o problema. Existe um fosso entre as novas formas de participação dos movimentos, as pessoas no seu dia a dia, e o Estado nos oferece uma democracia velha, uma democracia ultrapassada, uma democracia de instituições que ninguém mais acredita nelas. Não só pelo conteúdo, mas pela forma das suas estruturas que estão organizadas. Isso abre brechas para movimentos antidemocráticos, militaristas, de direita, extremistas religiosos, né? Porque não tem uma nova democracia que não se instituir nela. Posto na ausência de poder, né? Qualquer oportunista, né? Diz-se agora. Né? Então, por isso que eu acho que os partidos sindicais são tão importantes, porque é o que tem ainda na democracia, que os consumidos nos morreram de lado por isso. Né? No entanto, a tendência é que cada vez menos eles têm poder. E só termina aqui com uma nota estética. A imagem deformada da internet, o fim da realidade dos meios de comunicação de massa, apavorados com a sua sobrevivência, como meios unilaterais. Provém também da fobia dos intelectuais, que perderão o monopólio da palavra. Do medo dos governos de uma cidadania informada, capaz de autocomunicação e auto-organização. Do medo dos burocratas, em base à sua autoridade, e o nosso temor é de saber que somos por trás das políticas da hipocrisia social. Temer a internet é temer a liberdade. Obrigado. Agora, junho de 2013 no Brasil. Então, alguém diz, junho de 2013 foi um movimento da direção, não entendeu nada.
Não, acho que duas coisas. Um foi o movimento dos preólogos em ginásio, que aconteceu em 2011. Depois eles se organizaram, através dos seus ferramentas, para ganhar as eleições, ganhar as eleições dos principais. Eles governam Barcelona, Madrid, Santiago de Compostela, Zaragoza, são de ginásio, que é um dos estados nacionais. Isso é uma coisa. Outra coisa é o que eles se interessam na Catalunha, que também tem um componente tecnopolítico, de organização e rede, mas principalmente com a ajuda do Wikileaks, do Assange, do Snowden, e do Peter Sanchez, né? A internet foi censurada, o governo espanhol bloqueou a internet da Catalunha, onde se poderia fazer as operações para hoje, conseguir botar a nuvem em servidores fora do país, garantir que o plebiscito se realizasse, mesmo que toda a internet do domínio Foncat estivesse bloqueada pelo governo espanhol. Eles conseguiram realizar o plebiscito, não tem também esse componente da Catalunha, mas isso foi recente. Elementos contra os direitos do cidadão, direitos democráticos.
milhares de mães, milhares de pais, né? Mas conseguiram construir. O Brasil acabou as manifestações de julho, acabou. Nós não temos nem esperança, não conseguimos ter um solo positivo organizacional daqui nesse mês de julho. Primeiro, todos eles.
Pode.